Oi galerinha, tô fazendo mais esse vídeo. Daí pessoal, vou fazer mais esse vídeo que é sobre, não é mais sobre cachorro. Daí galerinha, vou fazer esse vídeo por causa que eu sinto uma coisa no meu coração. E meus cachorros estão muito bravos, cara. Por causa que ontem eu fiz um vídeo pra vocês de cachorro, né? Sim. Daí eles ficaram bravos depois. Daí eles se abateram na tela. Ah, vocês querem perguntar de quem é essa tiara? Deixa eu ver aquela carinha de anjo. Eu vou mostrar pra vocês melhores. Tá, galerinha, vamos começar o vídeo. Tá, vamos falar coisa de sentimento de cachorro. Vocês sabem o que é sentimento de cachorro? É muito show. Já vi isso no meu cachorro. Ele tem dor de no-breath. Não sei esse nome. O médico deu isso pra ele. Tá. Eu estou na casa da minha avó, que é velha. Eu sei. Só que eu moro no apartamento lá em cima. Eu não preciso me preocupar. Sim, ontem, quando tinha uma garota, né? Fiz um vídeo, né? Espera só um pouco. Tá, ó, vou mostrar pra vocês a minha casa.